A mais esperada garganta do diabo. Chegamos! Suavão, daquele jeito. Dar aquele primeiro tibum, né? Firmeza. Caralho! Trilha limpa. Deixa eu descer na outra ali. Chegamos ao destino, Garganta do Diabo. Aquele pico insano. Foi da hora, não tenho o que falar, mano.
Todas as cachoeiras que a gente visitou foi muito lindo. E valeu aí todo mundo que colou, obrigado pela presença, obrigado pela companhia, obrigado pela vibe, beleza? É isso, se inscreva no canal, curte a página e tamo junto. Falou!